Está no ar o Upside Down dessa semana. Hoje no programa eu vou dar dicas especiais para você sobre aquecedores de banheiro. Para te colocar as toalhas e tudo mais, vamos combinar. Nosso clima é super úmido e nada como ter um bom toalheiro exatamente no estilo que a gente gosta na nossa residência. E também na sequência eu fui na Todeskine conversar um pouquinho sobre os 80 anos da Todeskine com a gerente, a Patrícia Cello. Então fiquem aí que o programa hoje está cheio de novidades para quem? Para você aí de casa. E um acessório que é maravilhoso para todos os nossos projetos, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, que todo mundo que mora aqui sabe a umidade que a gente tem, né? A gente entra, às vezes, aquela umidade no inverno e tudo mais. E principalmente no banheiro, né? Que tem o vapor e tudo mais. E olha só, quem não gosta de chegar em casa, tomar um banho, pegar uma toalha quentinha, como tá aqui, ó, e se secar do que aquela toalha mofada, aquela toalha úmida, vamos combinar, é um saco. Então, por isso, hoje, eu quis mostrar pra vocês, ó, diferentes tipos de aquecedores que a gente pode colocar nos nossos banheiros. Eu, particularmente, eu gosto muito dessa linha mais reta do que essa redonda, mas tudo é uma questão de gosto. Tem infinidade de valores, infinidade de modelos e, por exemplo assim, tem o branco, ele tem aqui o cromado, olha só, ele tem o preto, tá? Ele tem outras cores também que são bem interessantes, que eu já utilizei aqui, ó, que é o gold matte, a gente também tem o dourado claro, a gente tem o cobre, que deixa essas peças ainda mais elegantes. E o bom de tudo, olha só, esse aqui, ele tem esse fio aqui, que a gente pode escolher qual lado a gente pode fazer a ligação, pelo lado direito, pelo lado esquerdo. Mas eu gosto muito de utilizar, olha só, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, ele tem um fio embaixo, tá vendo, ó? Tá vendo que tá ligando aqui? Eu gosto de trabalhar com essa peça aqui, que vocês estão vendo aqui embaixo, ó, que o fio, ele sai exatamente por aqui e ele vai ligar na parede. Então, simplesmente, a gente não vê fio algum, fica mais limpo. E o acionamento dele, gente, é aqui, ó. Aqui eu liga e desliga da peça. Mas dá pra deixar ligado direto, porque o consumo dele é praticamente de uma lâmpada. Então não tem por que ficar ligando e desligando. Então pode deixar essa peça ligada o dia todo. É uma peça super segura. E além de tudo, a gente pode adaptar a cor em função com os nossos acessórios, com a cor da torneira. Então por isso que ele tem diferentes tipos de acabamento. Mas olha só, tem esse aqui também, ó, que ele é até giratório. Olha só que legal, também tem uma versatilidade bem mais interessante. E são peças super legais que aqui no Estilo Elevato você vai conseguir adaptar com certeza para o projeto do seu banheiro. Então, gente, eu tenho uma peça dessas em casa e eu não vivo sem. Eu super indico para vocês. Então venham aqui na Estilo Elevato conferir esses itens maravilhosos. Thank you.
tapetes que marcam. Império Persa Home Design. Todeschini e ao lado dessa querida Patrícia Cella, que é a gerente aqui com essa energia maravilhosa. Adoro sempre conversar contigo, que tá além de uma parceira, uma grande amiga minha também. Mas assim, a gente tá aqui hoje, né, Pita, para falar um pouquinho da Todeschini. A gente fez vários programas já, que onde nós mostramos as qualidades dos produtos, como o cliente é atendido, tudo que a Todeschini faz nos projetos. E para a Todeschini é muito importante, porque esse é o ano dos 80 anos da Todeschini. Então é um ano de festividade, um ano inteiro de festividade. No início do ano a gente tem um meeting nacional, que é onde a indústria lança tudo que vai entrar novo de produto e tudo que vai entrar novo de marketing e publicidade. Então é um trabalho muito forte esse ano para marcar ainda mais, né, a Todeschini, que já é uma marca super conhecida, e de mudança tanto como a gente quer se apresentar e do que a gente tem para oferecer para o cliente. Sim, é, a gente tem aqui, né, esse revistão. É um revistão, né, que foi feito em homenagem aqui aos 80 anos da Todeschini. Conta um pouquinho, acho que, da história, conta, né, Pita? É, a ideia era apresentar de uma maneira diferente. Ah, não vamos fazer uma revista com isso, vamos fazer um revistão. Sim. Que é impactante, conta um pouco de toda a história desde o início, quando a gente ainda fazia acordeon. Acordeon, é. Não sei se você sabe, mas a Todeschini começou com a produção de acordeon, né? Isso. Muitas pessoas ainda têm o acordeon Todeschini, né? Exatamente. E teve todo um processo, depois teve a fábrica, eu sei que pegou fogo, depois se reestruturou toda. E hoje está aí, né? Comemorando 80 anos, e não é à toa que nós, arquitetos, a gente ama trabalhar com a Todeschini. Pita, me diz uma coisa, alguma coisa que de novidades, de lançamentos que a Todeschini está por aí? Esse ano é um ano de festividade, então a gente começou com lançamentos já em janeiro, a gente teve lançamento em abril, a gente teve os acabamentos novos que tu lançou na Casa Cor. E a gente vai ter ainda lançamentos durante o ano até dezembro. Sim. Eu sei que só faltam 3 meses, mas a gente ainda tem mais um lançamento esse ano. Então foi um ano que entrou muita coisa nova. Já entrou acabamento novo, entrou detalhes assim para te fazer, vamos dizer, mais ferragem, mais acessório. E entrou também uma mudança física assim, no produto. Sim. Que foi incrível pra gente. A gente tá trabalhando super bem com isso. Então, para nós, esse ano dos 80 anos agregou muito mais valor à nossa marca, e isso faz com que o cliente também tenha um produto, um custo-benefício ainda melhor. Que bom! E isso eu consegui esse ano transmitir, eu acredito eu, na Casa Cor. Eu mostrei um projeto super inovador, super sofisticado, e mostrando todos os produtos que a Todeschini lançou nesses 80 anos. Para mim foi uma honra ter a Todeschini aqui no meu programa e ser aqui da Todeschini. Pita, muito obrigado. Eu que agradeço. Boas vendas. Agora está vindo o Natal, que venham muitas vendas com muito presente para todos. Isso aí. Obrigado. Obrigado, Pita. Então, gente, gostaram das novidades que eu passei para vocês no programa de hoje? Eu espero que sim. E como eu sempre digo, se vocês querem ainda continuar vendo os meus trabalhos ou entrando em contato com o meu escritório, está aqui o meu telefone e o meu contato no Instagram. Então, gente, fiquem bem, tenham uma ótima semana, que com certeza vocês vão ter. E até semana que vem com mais um Upside Down com muitas novidades. Tchau!